Oiê, tudo bem com vocês? Hoje é terça-feira, dia 17 de outubro. Estamos aqui na cama, né, Isa? A Isa acabou, lavou o cabelo, tomamos banho. Já é meio-dia e 40 por aí. Já almoçamos, já fui pra academia de manhã cedo, tava chovendo, tá ainda chovendo, nublado. A Isa tá com uma tosse, já vou secar esse cabelo dela. Uma tosse, daí não foi pra escola. Daí falei pro Matheus também não ir, pra gente ficar em casa nós três. O marido viajou hoje, só volta na quinta. E hoje a gente vai ficar de molho, assim, assistindo. E comendo. Tá bem, um dia bem preguiçoso, sabe? Então, vou indicar aqui uma série pra vocês. Eu assisti. Eu assisti essa aqui, ó. Garota de Muita Sorte. Muito legal essa série. Assista que vocês vão gostar. Essa aqui é a número 5, tá? Top 5, né? Tá no top 5. Uma garota de muita sorte. Agora eu quero assistir que me indicaram. Uma do Caio Castro. Achei essa aqui, ó. Esposa de Aluguel, ó. Em lançamentos, vou assistir essa agora. Eu quero que vocês me digam como que tá em sétimo lugar Carrossel. Quem que assiste Carrossel, cara? Ai, Deus amado, tá em alta em sétimo lugar. Olha só, por Deus, né? Então eu vou assistir essa aqui, Esposa de Aluguel, com Caio Castro. Vamos ver se é boa, eu indico aqui para vocês, tá bom? Até depois. É uma comédia romântica, bem gostosinha de assistir. Indico muito. Eu tô aqui dentro do carro, que eu vou ali no supermercado fazer a compra da semana. Hoje já é terça-feira, eu não comprei nada. A gente passou o feriado lá para Paranaguá, né? E segunda eu não tive tempo de comprar nada, já tô sem nada aí. Vou lá fazer umas comprinhas, vou levar vocês comigo. E quero mostrar para vocês como é longe o supermercado aqui da minha casa. Então eu vou ligar aqui o carro. Vocês veem o tanto que é longe. Tanto que é longe, só que não. Deixa eu falar pra minha cachorra não fugir. Fica aí, Mila. Fica aí. Senão ela já sai correndo aqui. E aí tem que pegar ela lá no. Fugiu aqui. Não. Vou lá ver, mostrar pra vocês como é longe o supermercado. O marido foi viajar, como eu falei pra vocês. Daí a gente sai da rotina. Fiquei a tarde toda assistindo filme com a minha filha. Eu assisti dois filmes adultos e um infantil. Assisti aqueles dois que eu falei pra vocês lá, bem legais. Um filme bem gostosinho de assistir, sabe? Quando o marido viaja, eu saio da rotina. Nenhum dos dois foram pra escola, ficaram em casa comigo. E agora é 6h58. Tô indo lá no supermercado porque estamos sem nada. A Isa quer que eu faça sopa pra ela amanhã. Tem que comprar umas verduras, umas coisas para passar a semana. Tô aqui no sinaleiro agora esperando. E já tô chegando no supermercado. É rapidinho. E quando que vai aparecer o sol nessa cidade, gente? Meu Deus do céu. Ontem lavei roupa, tá lá no varal. Hoje já amanheceu chovendo. Não sei quando que vai secar essa roupa agora. Tenho dois tênis para lavar, o meu e o da Isadora. Mas com esse tempo não dá para lavar tênis. Só para mostrar para vocês que eu já cheguei aqui. É muito longe. É muito longe aqui de casa, supermercado. Já cheguei. Vou pegar
aqui. E eu comprei um suporte aqui para vocês não caírem no carro, que fica bem firme o celular. Gostei bastante. Vou pegar o cartão aqui. Boa tarde. Por favor. Bora lá fazer as comprinhas da semana. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free. Cheguei lá de fazer as compras, ó. Coloquei tudo aqui em cima da mesa para mostrar mais ou menos para vocês que eu comprei, tá? É, tem pessoas que gostam de saber, né, o que a gente compra, o valor. Eu vou passar aqui para vocês, tá bom? É, era para ser uma compra da semana, mas acabou sendo quase do mês, sabe? Tem coisas aqui que vai durar pro mês inteiro. Então eu comprei aqui, ó, um pacote de arroz integral. Um pacote de feijão, dois pacotes do arroz branco, né? Um pacote de açúcar, um de trigo, um pacotinho de sopão, que às vezes quebra um galho, né? A filha gosta de sopa, às vezes tem preguiça de fazer, faço um sopão desse, mas é bem difícil fazer, sabe? Bem raro assim, mas eu comprei um pacotinho. Comprei três pacotes de talharim, quatro de miojo. Comprei aqui dois pacotes de pipoca. Esses cafés aqui, que eu só posso tomar eles, descafeinado, tá? Então, comprei esse aqui que é em pó, esse aqui que é solúvel. Também posso tomar esse aqui, ó. Eu compro o cappuccino diet. Comprei filtro. Café pequeno, comprei um café normal, né, tradicional. Comprei três pomarolas, molho de tomate. Comprei um pacote de macarrão, dois de queijo ralado, um pacote de farofa. Comprei carne moída, frango. Comprei torrada, dois pacotes de torrada, bolachas salgadas aqui. E essas torradinhas aqui que eu gosto. Comprei sal fino, sal grosso, tapioca, comprei esses chocolatados aqui que meus filhos tomam, bolinho para levar para escola. Comprei essa batata aqui, ó, que ela é nova, ó. É, eu comprava aquela que era ao forno e colocava na air fryer. Agora tem pra air fryer mesmo, ó. Eu comprei para experimentar. Comprei quatro iogurtes natural, que eu gosto desse daqui, da Nestlé. Comprei chamito, leite fermentado, comprei manteiga, um pacote de bis, comprei batata palha, um salgadinho, comprei temperinhos aqui de lemon pepper e pimenta do reino, que tava faltando, azeite, banana, comprei melão, alface, tomate, cebola, cenoura e brócolis. E lá eu comprei papel toalha. Aqui eu comprei duas Pepsis, uma já tá no congelador, iogurte, óleo de oliva, quatro leites, comprei esses mini refrigerante aqui de soda, comprei esse aqui para colocar dentro
dentro da caixa, né, no vaso, dentro da caixa aqui, eu coloco, daí a água sai azul, sabe? Da caixa de descarga ali, puxar a descarga. E apertar a descarga, né? Daí dura bastante, isso aqui é caro, paguei 20 reais e pouco, é caro, mas dura um monte, sabe? Dura mais de um mês dentro do... Acho que durou uns 2 meses no meu, na minha caixa aqui, saindo azul a água, sabe? Deixa um cheirinho, é bem gostoso. Esse aqui, ó. Comprei saco de lixo. Comprei esse aqui, tira manchas. Comprei sabão de coco, 2. Comprei esse daqui, esse sabão líquido. Esse daqui também é novidade, ó. Que controla o odor. Detergente. Também comprei 2 desses para experimentar. Comprei Vanish. Comprei esse Veja aqui. Comprei Pinho Sol. Amaciante, eu gosto do Downy, mas o Downy tá muito caro. Comprei esse daqui do Comfort. E água sanitária. Comprei esse daqui, ó, também lá que tinha, ó, é Suplá. Você coloca o prato em cima, sabe? Ah, eu acho lindo. É mesa posta. Eu comprei esses dois aqui. Mês que vem, se tiver ainda, eu vou comprar mais dois e assim vai indo, né? Porque não é muito barato essas coisas, desde que tu vai comprando aos poucos. Achei lindo, olha só. Achei bem linda a cor. Então foi isso, minha gente. Deixa eu ver aqui quanto que deu para falar para vocês essa compra. É que a gente ficou para Paranaguá e não tinha nada na geladeira, sabe? Daí por isso que comprei mais a mais do que. Então a compra deu R$ 707,58, tá? Mas tem coisas aqui que vai durar um mês para mim, tá bom? Então é isso. Living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging, and you can be my fame. Hoje o dia está maravilhoso. Ó, que dia lindo. Então eu vou levar a Mila para tosar, né, Mila? Vamos tomar um banho lá? Vamos? Vamos tomar um banho e lavar, que está bem suja. Deixa eu abrir aqui. Entra. Dá o desespero. Vai. Pula. Pula. Foi. Vou levar ela lá para lavar, porque ela tá muito suja. Quando chove, ela fica ali na chuva. Daí se suja toda. Né, Mila? Cadê você? Mila. Tá lá, escondidinha. A Mila já tá limpinha, né, Mila? Tomou banho, tá cheirosa. E eu vou lavar ali fora, porque ela fica pegando pó ali de fora e fica suja. Venha pra dentro. Venha. Vem pra dentro. Venha. Venha, Mila. Venha. Vem. Deita aí. Fica aí no tapete que eu vou lavar lá fora, tá bom? Can we stay here forever? I'm loving
put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving. Oiê, tudo bem com vocês? Hoje eu não falei ainda com vocês, né? Aqui é quarta-feira, dia 17 de outubro, tá? Agora já é... deixa eu ver que horas que é agora. 2:09 da tarde, tá? Agora que consegui falar com vocês, foi bem corrido hoje. Fui pra academia de manhã. Daí a parte da manhã que eu voltei, 10 horas, até 11:30, fiquei fazendo tarefa com a minha filha, né? Tarefa da escola. Que ontem ela não foi pra escola, que ela tava com tosse. Fiz almoço, levei a Mila pra tosar e lavar, voltei, deixei as crianças na escola, e vocês viram ali que eu comecei a lavar ali fora, já terminei, porque quando eu lavo a Mila, e o piso ali tá sujo, cheio de pó, suja ela também, então quando ela vai tomar banho, eu aproveito pra lavar o piso ali fora, sabe? Então já tá tudo limpinho ali. E é isso, tô cansada, tá um calor hoje, graças a Deus, tava um dia lindo, tá um dia lindo ainda. Não sei se amanhã vai começar a chover de volta, mas hoje tá bem gostoso, tá calor. Tô cansada já, fiz um suquinho verde aqui, um suco verde pra eu tomar, que eu tô com sede. Aqui tem couve, limão, gengibre e acho que só. Não tem muitos ingredientes, mas estava congelado ali faz tempo, no freezer, faz tempo que eu não fazia. E agora me deu vontade, eu fiz ali, ó. Mas é isso, enquanto eu vou agilizando, tô com o cabelo sujo. Depois tem que lavar o cabelo. Não sei vocês, mas é, quando chove, assim, parece que a gente não vive, né? A gente só vai empurrando com a barriga. E quando faz um solzinho, assim, gostoso, parece que a gente quer começar a fazer tudo, né? Viver. Eu sou assim, pelo menos, eu prefiro o sol, né? Mas, meu Deus, é muito bom, a gente lava as coisas, já seca. Eu vou, quero começar... tirar a cortina pra lavar, sabe? Começar a lavar umas cobertas. Pra já pro final do ano, na verdade, né? Que já estamos em outubro, quase metade de outubro. Quase não, né? Mais da metade já. Hoje é dia 17. Já estamos na metade de outubro. Começar a tirar as cortinas, né? Fazer essas faxinas aí de final de ano já. Porque novembro passa voando. Meu Deus, passa muito rápido. Daí quando eu começar a fazer esse faxinão assim de fim de ano, vou gravar aqui pra vocês, pra mostrar também, tá bom? Então me acompanha aí, curte meu vídeo, comenta, dá dicas de vídeo aí que vocês querem assistir, pra eu tentar trazer aqui pra vocês, tá bom? Eu queria ver se eu trazia alguns vídeos de Natal também, que eu gosto de decoração de Natal. Sei lá, ensinar a fazer algum arranjo de mesa, alguma guirlanda, né? Acho que esse vídeo é legal pra trazer aqui pra vocês. Eu quero ver se eu trago também. Tô mexendo aqui no computador, eu vi que eu falei a data de hoje errada pra vocês. Hoje já é 19 de outubro, gente. Meu Deus, quase dia 20 já. Quase acabando outubro, na verdade. Eu tava olhando aqui, olhei aqui 19, falei, meu Deus, já 19? 19 de outubro já, minha gente. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. Foi só elogiar o tempo que começou a chover. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. We make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work.